Olá, coleguinhas, tudo bom com vocês? Dani Mickey Gamer na área. Tô passando aqui para convidar vocês para o nosso comboio especial de Páscoa. Vai ser nesse domingo agora, dia 31 de março, às 13 horas e 30 minutos, 1h30 da tarde. Beleza? Espero todo mundo lá. A gente vai mandar algumas instruções da cor do caminhão. Como vocês podem ver, a gente está com o caminhão e a carreta marrom no mesmo tom. E aí a gente vai mandar as instruções lá no Discord. Beleza, pessoal? Corram, que as vagas são limitadíssimas, porque vai ter senha para entrar. E é isso. A gente vai divulgar a senha então lá no nosso Instagram, Comboio das Coleguinhas. Espero todo mundo lá. Valeu!